Ronaldo, vamos ver agora. Vai em cima da defesa, vai o Ronaldo. Ganhou a parada, saiu o goleiro. Ele tocou. Do pé esquerdo aos 29 minutos, outra vez para você curtir, levou 3 da marcação, até que enfim, luziu o talento do garoto. Tá aí o segundo gol do Cruzeiro aos 29 do segundo tempo.